Fala galera, beleza? Mais uma vez aqui com vocês, Daniel Firmo, Vinícius Firmo. Oh. Hoje nós estamos aqui no marco histórico também daqui de São Paulo, tá? Um marco que é conhecido, gente, por muito sofrimento, né? Uma história muito interessante. Estamos de frente à capela da Nossa Senhora das Almas dos Aflitos, né? E essa capela aqui, gente, ela tem uma história muito bacana, porque ela foi fundada em 27 de junho de 1979, tá? E nós estamos aqui bem no centro do bairro da Liberdade. Mas, para ser preciso, a Praça da Liberdade está aqui para cima. Do lado tem a Capela das Velas, né? Capela dos Enforcados. Capela dos Enforcados, né? Por que esse nome, gente? Porque bem aqui na Praça da Liberdade era o ponto onde eram enforcados, né, os criminosos, né, e os negros na época também da escravidão, todas essas coisas. Gente, qual que é a grande questão? Essa capela que vocês estão vendo aqui, ó, vocês estão vendo que hoje ela está rodeada por prédios, né? Vários prédios em volta. Só que a parte curiosa que tem, gente, qual que é? Que essa capela, ela se encontrava no centro do primeiro cemitério municipal de São Paulo. É, municipal é público, né, filho? Isso, o primeiro cemitério. O primeiro cemitério público de São Paulo. Por quê? Porque até então, gente, o que acontecia? Eram enterrados apenas pessoal de alto padrão, né? Da alta classe. Essa que era a questão. Porque negros, né, pessoas que eram consideradas marginais, bandidos, essas coisas, eram enterrados em qualquer lugar. Então, qual que era a questão? Quem era de famílias nobres, essas coisas da nobreza, né, que pessoal que tinha mais dinheiro, eram enterrados aqui, naqueles locais santos que eram, costumavam ser em volta de igreja, atrás de igreja, né? Só que o que eles falavam? Que os negros, né, e pessoas que cometiam crime, essas coisas, não eram dignos de ser enterrados no mesmo local. Então, foi feito o cemitério, né, o cemitério público da cidade de São Paulo. Foi o primeiro cemitério público da cidade de São Paulo. E essa capela, ela ficava bem no centro do... Olha que legal, lá em cima. Ah, o gato? É. E ela ficava bem no centro do cemitério. Então, o que que significa, gente? Tudo isso daqui que você tá vendo aqui, ó, na rua, esses prédios, tudo, embaixo aqui, ó, era tudo cemitério. Tudo cemitério. Ficava no centro, por quê? Porque eu tô mirando agora mesmo. O que que acontece? Aqui ficava no centro, porque antes dos condenados subirem para a forca, né, para ser enforcado, o que acontecia? Eles passavam na capela para fazer a sua última reza, para tomar, né, a sua última bênção. Seria assim, que dali ele subia até a praça e ali ficava o ponto de enforcamento. Eles eram enforcados, né? Essa capela tem algo legal, gente. Se vocês forem ver aqui, ó, uma ali dentro, né? É escuro. Tá escuro, mas é legal até mesmo no escuro. Ali as velhinhas. Vocês estão vendo ali, ó. É uma sala, tá, gente? Onde tem o quê? O pessoal vem e acende vela para as almas, né? Que aqui foram. Que aqui foram, né? Passaram para fazer sua última prece. Tem algo interessante. Que se você pesquisar, vocês chegarem a pesquisar, tem em outros canais, assim, que fala da história de São Paulo, né? Dizem que o quê? Que essa capela, ela tá dentro do roteiro de um dos locais mais assombrados de São Paulo. Só que tem um negócio muito interessante, gente, que dizem o quê? Uma vez veio uma médium aqui, e essa médium, ela viu o quê? Ela percebeu, sensitivo, que ela falou que via pessoas, né, rondando em volta do altar, se lamentando, né? Se lamentando e rezando. Hoje nós passamos por aqui para fazer esse vídeo. Não tá muito em cima, não, filho? Não, tá bom. Nós passamos aqui para fazer esse vídeo agora à noite. A capela tá fechada, eu trouxe o K2 aqui, né? Ó, deixa eu ligar o K2.
Tô com os dois K2 aqui, né? Nenhum tá dando sinal, mas tô dando uma medição aqui fora, né? Próximo aqui, ó. Uhum. É um local que tá tranquilo. Mas qual que é a nossa intenção? É vir aqui durante o dia, pois durante o dia a capela tá aberta. E a gente vai filmar lá dentro e vai passar os equipamentos lá dentro. Tá? Uhum. Vou até desligar aqui os equipamentos, que eles não estão dando em nada. Essa capela, como eu disse, foi fundada em 1779. Ela foi tombada como patrimônio histórico, né? Da história. Em 1990 teve um acidente que pegou fogo a parte de cima dela, né? Então o telhado dela chegou a queimar tudo, mas foi restaurado. Mas a capela em si, gente, é a mesma, tá? Não sofreu nenhuma modificação, né? Agora, aqui, conta a história do Chaguinhas. Legal, tem uma história, gente, do quê? Pera aí, gente, aqui é São Paulo, não tem barulho mesmo, Zé, não é não, tá? Qual que é a questão? Teve um preso na época de 1700 e... Eu não vou lembrar a data específica. Mas nós vamos colocar aí no vídeo, vai estar escrito, tá? E ele, na verdade, ele era um soldado. Isso. E esse soldado, ele lutou, né? Ele reivindicou direitos, assim, mais direitos para os soldados, né? Tipo, uma vida melhor para os soldados, tudo. Se ele mais reconhecido. Só que naquela época, gente, ele foi dado como o quê? Como um criminoso devido a isso. Né? Uhum. Que aconteceu? Ele foi condenado à morte por causa disso. Na história conta que os últimos momentos do Chaguinha, os últimos dias, ele ficou preso aqui dentro de uma cela, dentro da capela, tá? Dentro da capela tem um local onde o Chaguinha ficou preso antes de subir pra forca. Acho que ele ficou 2 dias preso, não sei. Vai estar também aí no vídeo, aí nós vamos estar colocando a história certinha, tá bom? Uhum. Que aconteceu, gente? No dia do Chaguinha ser enforcado, né? Vai estar o nome dele também. Qual é o nome dele completo, filho? A gente vai colocar no... Vai colocar, né? Vamos colocar. Olha só o que aconteceu. No dia que Chaguinha subiu para ser enforcado, ele subiu a forca e por 2 vezes a corda estourou. A corda chegou a estourar com ele na forca, né? Quem estava ali assistindo falou que isso era um milagre, era um desejo do Senhor para que ele não, né, fosse morto. Pediram que ele fosse inocentado. Que ele fosse inocentado, mesmo porque ele estava reivindicando por direitos melhores, entendeu? Só que não adiantou nada, acabaram estrangulando ele mesmo com um pedaço de... Qual que foi? Não, eles recolocaram uma outra corda. Mas essa outra corda estourou. Aí não, depois... não, foi a terceira corda que eles colocaram que ele realmente morreu. Sim, aí vai, né, não tá colocando tudo isso aí. O Vinícius, né, tá mais a fundo aí. Gente, devido a isso, o que foi feito? Declararam, né, ele como um santo, né? Há também uma crença que o quê? Que se você vir aqui na capela, né, Nossa Senhora das Almas dos Aflitos, tem uma portinha onde o pessoal costuma fazer o quê? Escrever bilhetes com pedidos, né? Coloca na fresta da portinha e bate 3 vezes. E fala que o Chaguinhas vem atender aquele pedido, tá? Em homenagem ao Chaguinhas, foi feito o quê? Foi levantado uma outra igreja que fica aqui na esquina, que é a igreja, a capela da... Capela Santa Cruz dos Enforcados. Santa Cruz dos Enforcados, tá? Que também é uma igreja que nós vamos estar fazendo um vídeo mais pra frente ali pra vocês, tá? Hoje nós passamos o quê? Vou fazer essa gravação aqui. Só pra contar a história local, mesmo, né? Pra contar a história. Vocês podem ver, ó. Tem vela acesa, tá, gente? Ó. Tem uma vela acesa aqui. Uma vela vermelha. Lá dentro tem vela também. É bem sombrio, né? Ali, querendo ou não. Isso aí tem mais de 200 anos, né? Tem mais de 300 anos, né? 800, 100, 900, 2... 300, filho. Já passou dos 300 anos, né? Então, gente, hoje nós passamos aqui para fazer essa filmagem. Nós vamos retornar aqui nesse local com ele aberto e vamos filmar lá dentro. Passar nossos equipamentos lá dentro.
tá certo? Hoje é essa palhinha aqui para vocês, um pouquinho da história, que vocês vão acompanhar também aí, né, na descrição, que a gente sempre deixa a descrição, tá bom? Espero que vocês gostem, tenham gostado aqui desse primeiro vídeo que nós estamos fazendo aqui. Cuidado que o dedo não vai ficar na câmera. Não parece que aqui é uma área de moradias, né? Mas foi aqui dentro. Será? Foi. Você escutou? Eu escutei uma batida de porta. Pum. Uma batida. Fazendo aqui. Cuidado que o dedo não vai ficar na câmera. Fazendo aqui. Cuidado que o dedo não vai ficar na câmera. Batida de porta de madeira. Sabe o que é curioso? A porta lá dentro que os caras fazem os pedidos de madeira. De madeira? Bom. Sei lá. Gente, não sei. O meu coração. Não sei se deu pra vocês ouvirem. É susto, coração de susto, tá, gente? Pelo amor de Deus. A gente comentando aqui de Chaguinhas que bateu uma porta lá dentro. É. O barulho veio lá de dentro. É. Deu uma batida forte lá. Não sei se vai sair no vídeo. Não, mas. É, foi perto demais pra ser longe, né? Passei ali na marra. Foi muito perto pra ser ali. O que acontece? Ó, olha aqui, mostra aqui. Gente, aqui ó, não tem ninguém. Isso aqui é tudo prédio de comércio, né? Durante o dia tem, né? Não, isso aqui é tudo prédio de comércio, né? Então ele não tá ligado hoje. Agora, não tem como. E o barulho veio lá de dentro. Vinícius. Eu tô filmando. Veio lá de dentro. Meu, eu prefiro não. Agora eu prefiro não ir lá ver o que que é. Não, você é louco? Não, não, não faz isso. Tá. Não. Bom, faz isso. Fez um barulho aí, a gente tá na dúvida, tá? A gente não sabe se é realmente só um espírito, se é outra coisa, tá aí. Não, não invoca. Quando a gente for filmar aqui dentro, a gente tira nossas dúvidas, certo? Bom, gente, mais uma vez, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá ok? É uma palhinha que nós vamos dar pra vocês, mas logo mais estaremos aqui dentro fazendo nossa filmagem e trazendo mais dessa capela aqui interessante para vocês. Beleza? Vou ficando por aqui. Daniel Firmo, Vinícius Firmo. Oi. Tem os agradecimentos que nós vamos deixar aqui, mas os agradecimentos mesmo nós vamos deixar no dia do vídeo que a gente estiver fazendo lá dentro. Tá ok? Beleza?